E um levantamento feito para classificar como as maiores plataformas digitais tratam os trabalhadores mostrou que nenhuma conseguiu provar padrões mínimos de trabalho decente. Essa pesquisa ela foi feita por um projeto no Brasil que é vinculado à Universidade de Oxford, na Inglaterra. A nossa repórter Sulamita França entrevistou duas pessoas que trabalham como motoristas de aplicativo. A Yamana é motorista de aplicativo há 5 anos. Para ela, as plataformas estão indo de mal a pior. Se antes era rentável, hoje elas não dão segurança de trabalho para os profissionais. Quando eu entrei para essa profissão, ela era bem rentável, né? E com o passar do tempo, algumas coisas foram acontecendo e as plataformas não acompanharam essas mudanças, né? O que acabou gerando para a gente um custo, né, de manutenção do veículo, nos combustíveis, e esse valor ele não foi repassado para as tarifas, o que fez com que a gente tivesse aí uma depreciação no nosso serviço. Os valores, no geral, foram subindo ao longo dos anos, principalmente dos combustíveis, mas a tarifa de ganho dos motoristas não acompanhou. Quando eu comecei, eu colocava R$50 de etanol, que dava uma média mais ou menos de 23 a 25 litros. Hoje é só fazer a conta quantos litros de etanol a gente consegue colocar com R$50. E aí o que, que acontece? Eu volto a dizer, houve essa alteração no preço e as tarifas sempre tiveram preço congelado. O que, que acontece hoje? Existe a falta de um diálogo honesto entre a plataforma e os prestadores de serviço, que eles costumam chamar de parceiros. Na verdade, do jeito que está sendo feito hoje, nós não somos parceiros, né? Acabamos ficando quase que escravizados pela plataforma. Uma das principais reclamações das condições de trabalho é a falta de um centro de apoio para os motoristas com acesso a banheiro, local para esquentar um almoço e até mesmo água potável. Condições mínimas que são fundamentais para o dia a dia de um trabalhador. E aí acaba muitas das vezes a gente tendo que ir em banheiro de posto, muitas vezes a gente tem que gastar do nosso dinheiro para comprar água, aquilo que é pouco ainda tem que gastar mais ainda. Então falta esse apoio das plataformas que infelizmente a gente não tem. Para o Sóstenes, que está à frente da classe na zona da Mata Mineira, ter um escritório das empresas na cidade iria auxiliar principalmente aqueles motoristas idosos que não sabem lidar direto com a tecnologia. O que a gente queria, pelo menos, é que voltassem os escritórios para a cidade, para que tivesse um apoio, para que os motoristas, e a gente sabe que a grande maioria dos motoristas são motoristas, muitas vezes, senhor de idade, são aqueles motoristas que muitas vezes a vida toda não lidaram com a tecnologia de um celular, e eles têm uma dificuldade muito grande para mexer, para achar as funções ali dentro ali. E o escritório ajudava muito isso. Hoje nem isso a gente tem. Para a mulher é mais difícil. Eu rodo às vezes à noite de madrugada, às vezes você precisa ir ao banheiro, né? Às vezes você precisa tomar uma água, você precisa parar, e realmente não tem. Né? Isso realmente não tem. Além das condições de trabalho, falta também a comunicação direta das empresas com os motoristas. Hoje, infelizmente, a gente não tem nenhum diálogo com as plataformas. As plataformas não conversam conosco, não nos ouve, não nos atende. Então, isso tudo vai gerando dificuldade para o motorista e cada dia mais o ganho do motorista vai ficando menor. Olha, é muito interessante, né, a gente escutar esses relatos, porque na maioria das vezes, quando você vai entrar aí, né, seja dentro de um carro, independente da plataforma, né, nós sabemos que hoje existem várias plataformas que oferecem esse tipo de serviço, a gente geralmente esquece de perguntar, né, como é que é o seu dia aí de trabalho, como é que é também realmente aí o seu dia a dia com todos os riscos que eles enfrentam, na maioria das vezes, sem saber quem somos, né? A maioria das pessoas tem receio do motorista, de saber quem ele vai ser, o trajeto que ele vai fazer, mas há um outro lado também fundamental. Eu quero conversar agora com a jornalista Sulamita França. Ô Sula, uma boa noite para você. Eu queria que você falasse para a gente um pouquinho sobre esses outros dados apresentados também por essa pesquisa. Pois é, Elias, a pesquisa avaliou 6 plataformas digitais, são elas Uber, Uber Eats, iFood, 99, Rappi e Get Ninjas. E aí essas avaliações, Elias, foram atribuídas, né, uma nota de 0 a 10 nos trabalhos, né, dividida em 5 eixos. São eles remuneração, condições de trabalho, contratos, gestão e representação. E aí o que chama atenção, Elias,
é que, no geral, de acordo com a pesquisa, por trabalho decente na economia de plataformas, iFood e 99 receberam nota 2. Uber, nota 1. GetNinjas, Rappi e Uber Eats, nota 0. Ou seja, condições de trabalho a gente realmente não vê nessas plataformas, né? Assim como a gente viu nessa matéria que eu conversei com dois motoristas, né? Duas pessoas motoristas de aplicativo. E é muito recorrente essas reclamações que eles fazem. Não tem um ponto de apoio para poder ter, dar atenção. Não tem água potável, não tem acesso a um banheiro. E às vezes eles precisam parar em lugares precários para poder ter acesso a essas necessidades que são básicas, né? E aí, voltando para a pesquisa, Elias, quando avaliado o quesito remuneração justa, apenas a 99 conseguiu evidenciar que os trabalhadores ganham pelo menos o salário mínimo local de R$ 5,50 a hora. E aí fica a pergunta, né? E os outros aplicativos? Como é que está essa situação? Será que realmente essas pessoas estão sendo remuneradas de forma justa? A gente vê que não. E aí, continuando nessa pesquisa, Elias, o estudo avaliou se os trabalhadores também recebiam, então, esse salário mínimo local. E a Uber e a 99, elas conseguiram mostrar na pesquisa que elas executam ações para proteger os trabalhadores de riscos específicos na tarefa. Mas não é o que a gente viu aí na reportagem. Como a gente viu, então, essas são as principais queixas dessas pessoas. Também tem aqueles motoboys, né, de aplicativos de entrega, que também passam por diversas necessidades no dia a dia. A gente vê que tem muito asfalto com buracos em todas as regiões aí brasileiras, combustível lá nas alturas. E aí fica a pergunta, onde que a gente vai parar, né, Elias? É uma situação bem complicada. O Sul, o que me chama atenção em algumas vezes é a romantização desse tipo de serviço, né? Eu, quando vejo um jovem que precisa de trabalho numa bicicleta, subindo morro, descendo morro, com um lanche atrás das costas, às vezes andando aí quilômetros, né, para conseguir fazer uma entrega e ganhar uma porcentagem daquele sacrifício, eu não consigo olhar e achar que realmente ele está apenas tentando lutar para crescer na vida, ele está tentando sobreviver. Não é? Diante de tantas condições de trabalho, de tudo isso, é muito triste a gente pensar que não exista realmente outras formas de mudarmos essa situação. Tomara, né, que as empresas também comecem a olhar para essa pesquisa com um olhar humano. Não adianta apenas saber da existência desses dados. Sula, muito obrigado. Uma boa noite para você.